com vocês, gente. É muito verde, né? Ontem vencemos, hoje tem grandes notícias, notícias maravilhosas. Então, fiquem comigo aí até o final. É, eu não estou com a camisa nova, a camisa comemorativa aí que a Puma lançou, né? Maravilhosa, gente, de 51. Mas eu não estou, tenho aqui uma antiguinha, mas tá valendo também, ó. O símbolo de 51 também é comemorativa. É importante estar vestindo a camisa do Verdão. Muito cara, né, gente? Não dá pra encarar 300 conto, não. Queria pedir o apoio de vocês aqui, deixando aquele like maneiro, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sino de notificação também, que é muito importante. Assim você não perde nenhum vídeo aqui no canal. E quero, né, trazer aqui pra vocês, gente, mais uma vez, falar dessa escola maravilhosa que é parceiraça aqui do canal, a Keep Calm, gente, a sua escola de inglês. Tá a fim de aprender inglês? Super recomendo a Keep Calm, gente, que eles estão com um projeto maravilhoso. Eles estão apoiando o projeto Músicas de Pernambuco, gente, A Pedir Socorro, uma iniciativa desses profissionais para a retomada de suas carreiras interrompidas, né, gente, por conta do confinamento, que foi imposta muito por conta da pandemia. Então, tá todo mundo sofrendo nesse momento. Mas sabe qual o mais importante disso? É que eles não lacraram. Eles foram à luta. Então, eu vou deixar o link para você assistir aqui embaixo na descrição. Assiste lá e junte-se a nós. Tamo junto, Keep Calm. Tamo junto, família. Tamo junto, Bob, que é parceiro do canal e também é palestrino, né, gente? Não vamos dar aquela moral lá pra escola. Vamos lá, tem muita coisa pra gente falar aqui sobre o Verdão. É lógico, eu preciso começar falando sobre, né, hoje o dia tão comemorado aí, 70 anos da conquista do Palmeiras, né, do Mundial de 51, que é muito zoado por rivais, mas, gente, não me atinge. Quando eu vejo um rival, ah, Palmeiras não tem mundial, eu só dou risada, viro as costas, porque a história é pra quem tem, pra quem entende o que é história. Nossa, o Juventus atravessou o Atlântico pra jogar com o Palmeiras, né? É, pra disputar uma final e não foi um mundial, né? O que é um mundial? Jogar apenas um jogo? Isso é um mundial, né? Eu tenho aqui a figurinha com os jogadores aqui, né, que estavam representando essa história linda do Palmeiras. Eu tenho pôster também, vocês já viram aqui, né, na minha sala, em reacts. Eu tenho essa foto maravilhosa com a taça, gente. Fala, se não é top, né? A gente até fica ofuscada do lado dessa coisa linda. E sabe essa orelhuda aí, né? Essa orelhuda, né? Assim que ganhou esse apelido. Sabe a Champions que vocês vivem babando ovo, que vocês gostam pra caramba? Então, sabia que a taça da Champions foi inspirada, inclusive, no Mundial do Palmeiras de 51? A taça orelhudinha, né? Pode ver que é bem parecida. E aí tem uns, né, tontos que ficam desmerecendo a história do Palmeiras. É lógico que a gente quer que o Palmeiras conquiste, né, nesse novo formato. Mas não vamos deixar de desmerecer aquilo que está marcado na história. E para quem viveu esse momento aqui, sabe, né? É, o quanto foi importante os avós, os bisavós, com certeza viveram e comemoraram muito saber que, né, tinha inclusive torcedores de outros clubes torcendo pelo Palmeiras naquela época, por conta da Copa do Mundo aí, que é que o Brasil inteiro chorou, que nós perdemos. Enfim, né? Como eu falei, história para quem tem. Mas vamos lá, vamos para as informações do Palmeiras, que tem muita coisa boa pra gente falar aqui. Vou começar falando sobre o Jorge. Uma notícia boa é que o Palmeiras avança aí na negociação com ele. É que eu sei que isso faz uns 3 dias que vocês estão escutando isso, né? Palmeiras avança na negociação com o Jorge. A gente se empolga, mas a gente se empolga pouco também, porque a gente precisa esperar o acerto final para que o Palmeiras traga esse jogador. Não adianta ficar falando que avançou, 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 assim foi com outras novelas, né, recentes aí no Palmeiras e acabou não se concretizando. Então, vamos torcer para que o Jorge venha. Até agora, gente, não foi comentado sobre valores, então eu não sei qual é o modelo que o Palmeiras está tentando, se é comprar o Jorge definitivo, se rola um empréstimo, não sei. Eu sei que o Palmeiras está numa conversa aí com o Mônaco e isso tende a resolver nos próximos dias, beleza? Mais uma informação importante, gente. O Palmeiras recusou a proposta, né, do Seattle aí pelo Wesley. Eu trouxe para vocês há uns 3 dias essa informação, inclusive, né, que o Seattle tinha um interesse no Wesley. Eu falei, putz, será que o Wesley vai sair daqui para jogar lá na MLS, né, Estados Unidos, enfim. Mas a oferta de início, eu até falei para vocês, era em torno de 4 milhões de dólares.
Eles fizeram uma nova oferta de 6 milhões e meio de dólares, que dariam uns 33 milhões. Palmeiras nem quis dar orelha, mas nem era mesmo, né, pra ter dado orelha, porque pra mim isso é dinheiro de pinga, não paga nem metade do que o Wesley representa ao Palmeiras. Eu questionei várias vezes aqui com vocês, inclusive, o porquê do Wesley não ser titulares em outros jogos. É um cara que não merecia estar no banco. É lógico que a gente não tá vivendo o dia a dia, né, a gente não sabe como ele se porta no treinamento, inclusive. A gente sabe também que o Abel, nessa posição de atacantes, né, tem que fazer agora um grande revezamento, já que também voltou o Dudu, a gente tem Breno Lopes, a gente tem o Wesley, a gente tem o William, a gente tem Daverson, assim, de atacantes o Palmeiras hoje, podemos dizer que está bem servido, né? Então, assim, eu já questionei com vocês algumas vezes que eu não entendi o porquê dele estar sentado no banco, mas ele já buscou o seu espaço novamente, inclusive foi titular aí no jogo que nos deu a classificação, né? E é um jogador que merece muito, gente, que eu gosto demais. E que se um dia o Palmeiras for vender o Wesley, que seja, sim, por uma grana muito alta. Mais alta ainda do que o que estão tentando dar, né? Levar o Vinha. Ai, meu Deus, isso mesmo, gente. Será que o Vinha vai? Bom, tem uma informação aqui pra vocês. Será que dá pra se alegrar? A informação vem lá da Itália, gente, isso mesmo. A informação é que a negociação deu uma travadinha aí nesse dia de hoje, né? Nessa quinta-feira, a Roma está enfrentando algumas dificuldades, mas que tem de ser a ser resolvido em 48 horas. O Vinha treinou hoje normalmente, gente, isso mesmo, ele treinou normalmente com o elenco do Palmeiras. Ele ficou um tempão ainda conversando com o Abel, não sei o que rolou nessa conversa, se era uma despedida, se era um muito obrigada, se era o Abel, não é, nosso paizão aí, tentando convencer o Vinha a ficar. É triste pro Abel, né, gente, saber que tá perdendo um jogador desse nível, né? E não saber a certeza se vai vir mesmo o Jorge ou se vai vir um outro lateral esquerdo. A gente ficou animado com o Renan, que representou pra mim muito bem ontem. Ele foi muito bem. E assim, se ele for o cara, né, ficar aí e substituir o Vinha e mostrar, continuar jogando da forma que ele apresentou ontem, jogou ontem, eu acho que vai deixar a torcida do Palmeiras satisfeita. A gente só não ficaria satisfeito se, né, fosse o Vitor Luiz ali, aí a torcida não ia ficar satisfeita, porque a torcida já tá de saco cheio com o Vitor Luiz. Mas enfim, vamos aguardar a cena dos próximos capítulos. Era isso as informações de hoje. Teve bastante coisa, né, gente, pra falar aqui. Muita coisa aconteceu no dia de hoje. Inclusive, muita coisa boa mesmo, gente. Muito obrigada pra você que me desejou boa sorte. Eu fui aprovada, gente. Isso mesmo, sou a mais nova habilitada aqui de Hortolândia. De coração, muito obrigada pra todo mundo que mandou energias positivas, que disse que estava fazendo uma oração. Passei de primeira. Tamo junto, aqui é Palmeiras, né? Aqui é Palmeiras. Tamo junto, família. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Se tiver mais informações do Palmeiras, eu volto. Caso não tenha hoje, volto amanhã, que aqui tem informação todo dia. Muito obrigada, um beijo, até mais e avante, Palestra!